O assunto do Espaço Saúde de hoje é implante dentário. Vamos mostrar as soluções que ele traz para o paciente e como é realizado o processo. Vamos falar sobre fraturas e traumatismo causados por acidentes envolvendo a boca. Uma das causas mais comuns ainda é a bicicleta. Depois vem a queda com o próprio corpo e um tombo, que pode ser um tropeço no tapete, na escada. E outro é em jogos, principalmente de futebol, e em alguns casos na piscina. O que fazer quando uma pessoa acidenta e quebra um dente, ou fratura uma parte, ou o dente sai da boca? O que fazer? A primeira coisa é manter a calma, porque com calma você consegue fazer melhor os passos. A pessoa que estiver perto do acidentado deve olhar se ele está com o dente na boca ou não. Se o dente tiver saído fora, se tiver caído no chão ou se estiver em algum lugar, procure o dente, procure os pedaços do dente e encaminhe ao dentista. Ele saberá o que fazer. O dente, quando sai fora da boca, é importante que a pessoa o mantenha úmido. O bom é ficar dentro da própria boca do acidentado. Ele pode ir na língua e vem com ele. Não tendo condições de fazer isto, coloque dentro de soro fisiológico ou leite. Se quebrou uma parte, esse pedaço que quebrou deve ser também mantido úmido, porque ele pode ser útil para aproveitar no restabelecimento do elemento dental. Vamos ver agora como é feito o implante dentário. O material que ilustra o processo é o mesmo usado na Unifenas. As fotos e ilustrações foram gentilmente cedidas pela doutora Ana Lúcia Pereira, que leciona nesta universidade da cidade de Alfenas. Escolhemos alguns casos que são mais comuns em acidentes. Neste caso, observamos um menino com 10 anos de idade apresentando uma fratura coronária dos elementos dos incisivos centrais superiores. Observamos que seu sorriso ficou prejudicado. Agora, observamos o tratamento realizado. O seu dente fraturado foi recuperado. Este caso foi de uma moça que levou um tombo e quebrou o incisivo central, e nós observamos que o incisivo que houve a fratura, ele saiu um pouco do alvéolo, ele ficou maior do que o outro.
O lábio é machucado, ele atrapalha na hora um pouco o trabalho. Então, quando chega assim, o primeiro trabalho é tirar o dente que ficou, tirar a mobilidade que o dente teve, fixá-lo, para depois fazer a restauração. Agora nós estamos vendo já o dente restaurado, já com o tamanho normal, sem tratamento de canal, o sorriso recuperado, e já não há nem sinal no lábio. O lábio, ele deixa muito pouco sinal. Então, a cicatriz é muito pequena. A pessoa nem sabe que quebrou o dente. Neste caso, observamos um paciente com a coroa fraturada e houve exposição pulpar. Fraturada, não foi colocada em lugar úmido, por isso observamos uma diferença de cor. E observa-se que há uma adaptação do dente fraturado com o dente que ficou na cavidade bucal. O dente fraturado foi hidratado e observamos a sua restauração. Seu próprio pedaço do dente, observamos uma perfeita adaptação, uma restauração. Neste caso, houve um acidente automobilístico e a pessoa perdeu os dois incisivos inferiores, o central e o lateral. Ela demorou 2 dias para poder achar o dente. O dente foi hidratado, recuperou-se a quantidade de água necessária, reimplantado no alvéolo e os dentes foram ferrulizados, isto é, eles foram presos uns aos outros, de modo que ficaram estáveis durante uns 90 a 100 dias. Depois desse tempo, retira-se esse metal e não há mais muito o que se preocupar. Estamos vendo agora o mesmo caso 2 anos após. Nós estamos vendo que a gengiva ainda sente um pouco, mas isso é o caso que o dente esteve 2 dias fora. Nesse caso, não há como mudar isso aí. Mas o dente está em perfeita, em perfeita harmonia e em uso já há 2 anos.